Olha o que acontece com quem vai roubar lixo, tá vendo? Ó? Roubar lixo acontece isso, ó. Tá vendo aí, ó? Isso. Vai roubar lixo de novo, sem vergonha. É isso que acontece quando vai roubar lixo, ó. Tá vendo aí? Vai roubar o lixo. Ladrão de lixo. Vai roubar lixo, vai.